Área para desta vez mostrar para vocês Firestorm 2. É um servidor lá da casa do caralho, do Vietnã, eu acredito. Deve ser um ping do caralho, muito bom, né? E eu vou testar o jogo. Eu vou simplesmente criar um personagem para brincar do PVP. Só de zoeirinha. Dragoazinha, como sempre, cadê Goda? O cabelinho, cadê o cabelinho? O cabelinho é esse aqui, ó. Sempre esse cabelinho, gloria. A dragoa em todos os servidores espalhados pelo mundo é assim, padrão. Vamos ver. Eu não lembro o que que eu safo. Não sei porque o que eu safo. Acho que é assim. Ah, caralho. Burrice do caralho. Ainda bem que eu já... Preta, cara. Locked and loaded. A voz. Somebody help! Será que... Tossing smoke! Não, não vieram. Out of ammo! Eu acho que é essa aqui. Ah, esqueci o dobe. Adivinha qual é o dobe que eu vou botar. E a dragoa está feita. Vamos jogar só de zoeirinha, galera. Porque o PVP na certa vai ser lagado pra caralho. Eu já cliquei aqui e já demorou 40 anos pra entrar só na salinha de servidor. Eita, caralho. O quê? E um luck. Você tem que fazer uma. Ah, velho. Tem que fazer PVE. Eu da Creteta Chessage tem que fazer PVE. Pay attention and follow the hints. Boa, Ethan. All right. A gente. Then follow the hints Zodiac, to rescue your mate. A galera simplesmente. Ah, tem que lavar primeiro. A galera simplesmente pegou os MR. Get up. Again. Open. Quick, run through the gate before it closes. I'll take that. Toss the grenade down the target. Well, try again. Brilliant. Now switch to your gun. Melee the target with your gun stock. Oh, you made it. Well done, soldier. Estão me forçando agora a fazer o PVE do Infestação Zumbi. Toma, NPC, ganhei de tudo, galera. Eu agora estou livre para... Opa, quer dizer, jogar PVP. Vamos botar aqui essa time junto equipada. A loja já mostraram no grupo essa loja, mas é bem interessante. Vamos conhecer direitinho. Eles fizeram uma coisa bem engraçada, que é tipo, eles mexeram com valores baixos para facilitar, né? Aí o que acontece? É bem baratinho as coisas, né? Não, 15 pontos. Mas eu, tipo, eu acho que quando você compra os cash, você ganha tipo. Compra 300 pontos, tá ligado? Ou alguma coisa assim. Na certa é 300 pontos, porque as armas aqui não são permanentes, né? Eles não iam fazer a sacanagem de fazer você cobrar bem muito caro pra comprar uma coisinha que não ia durar. Em todo caso, como não tem arma permanente, o jogo fica mais controlável. Não fica tão overpower como tá os jogos hoje em dia, né? Se bem que overpower por overpower, né? Um servidor que deixa você full anjo, como o NA, é mais pior do que o... O LA, né? Mas como não tem arma permanente,
aqui na galeria aqui, ó, as armas são bem fraquinhas, tá ligado? Ó, botaram de volta aqui o MP, porque os MR em si, né, o MPzinho, não, os MRLA, o MP é cash. Aqui, mas se bem que padrão, o MP.45 sempre foi crédito mesmo, no Gold. As armas de praxe, ó, RX4, uma ótima arma, muito boa pra PVP, eu vou comprar logo ela pra tirar uma ondinha direitinho, né? Vou equipar aqui. Deixa essa bosta dessa arma aqui mesmo. Eu vou comprar aqui só pra ficar zoeirinha aqui. Vamos lá, vamos equipar ela, né? Vamos botar aqui uma barrel. Pronto. Aqui também. Aumentar mais dois. Aqui, ó, não tem nada como sempre. Aê, botaram o laserzinho aqui é o mais fraquinho, pelo menos, ele é de graça. Pronto, perfeito, perfeito aqui pra PVP. Vou só botar minha roupa de puta, pera aí. Que agora, a dragão tá perfeita pro PVP, bora lá, galera, joga PVP. Aqui, ó, pra todos os levels, vocês têm que o que, rapaz? Yeah. Eu tenho que... fazer alguma coisa, não lembro o que foi. Vamos lá, deixa eu só fazer uma coisinha antes. Que... ah, já tá tudo certinho, ele detectou, ó. Ah, que bom, ele detectou a configuração dos ME. Hero Mod. Kick Revolve. Vamos só conhecer o jogo aqui na zoeirinha. Xuxiang. Só entendi o Xuxiang. É, deve ser 400 aqui, 340, Tá ficando quieto. Focus! Cuidado aqui, é foda. Que acessibilidade que eu jogo é pra resolução mais baixa. Real. Já que a gente não aguenta de frente, vou pegar aqui de trás. Não mata não! Coreada não, coreada é o ponto fraco dos lagartos. Ah, galera, por isso que eu tava chegando. Eu tô jogando com slot 1 com a SKL e eu pensando que eu tava jogando com RX e o caralho. Pera, deve ver. Esse cego do caralho não conseguiu ver esse cara. Farmida, certo? Farmida melhor da tua. Botava uma dozinha aqui pra ficar melhor mesmo. Na camperada, né, galera? Que 320 não tem trocação. 388 não tem trocação certa, galera. Tem que camperar. Senão eu fico negativo. Double kill! Ai, descarrego. Tem tanto pra matar o cara. Tá, velho. 440 agora. Puta, vamos lá. Queria a luzinha. Vai dar equipinha. Ah, velho, que dia. Ah,
Double kill. Enemy neutralized. Beat this. Next! Cover me! Reloading! Fica muito ruim. Pobre, velho, esse cara é muito ruim. Até aqui nessa desgraça de servidor, esse cara é ruim. Tem um filho da puta 3/26 aqui, velho. Olha o cara na base parado, velho. Ninguém faz nada, velho. Puta que pariu. A toa desse servidor você já tá falido, não, velho. Matou, olha. Reloading. Tem eu e o cara jogando aqui, ó. Kill. Frag out! Triple kill! Bora, Night, eu te salvo. Tá quer tá junto. Move your ass, move! Pera. Incoming fire! Blowing frag! Eat this! Morreu no leg shot, velho!
Eat this! Essa aqui eu fiz. Meu Deus do céu, ia ser tão lindo a 12. Eu devia ter comprado a 12, né, galera? Vou mostrar pra eles. Que bom jogar de 12, que eu não preciso muito de conexão, não. Será que pode estar uma merda? As duas já tem uma manha. Pegar a camperinha porque esse negócio tá complicado aqui. Trocar tiro com 400 de pi. Pra mim todo mundo aqui é hacker. Acerta nada, velho. Os caras conseguem correr de mim, velho. Que bom é isso, cara. Se eu descobrir onde é que o cara tá no lag, porque o cara tá se movimentando, eu não vou dar mais. Já viu ali, já virou. Nas costas dele, eu vou ficar desachando.
de ruim também. Double kill. Aê, acabei positivo, seu lixo. 400 de ping com pings de 388 para 440. Chupa! Valeu, seu lixo. É só pra ficar brincando mesmo, porque diversão que é bom não tem não muito dog no servidor não. Valeu!